Fala galera do canal Rolo Cassete, vamos falar de mais um filme, dessa vez Até o Último Homem. O ator Mel Gibson dessa vez é diretor nesse filme. Ele escala Andrew Garfield para fazer o papel de um cara que durante a guerra ele é um médico ali, que ele não quer botar a mão em armas, mas ele quer ir, ele quer ajudar os companheiros. Então ele vai resgatar os companheiros que estiverem feridos durante a batalha. Ele é um cara religioso e não quer mexer com armas ali, e ele começa a salvar os seus soldados ali que são feridos durante a guerra. É um filme realmente maravilhoso que mostra a superação de um cara que tem a ideologia acima de tudo, é muito corajoso e é inspirado em uma história real de um soldado que salvou várias vidas sem ao menos pegar em arma. Tem pessoas que no começo achava ele um cara frouxo, mas depois ele mostra toda a coragem dele e esse soldado salva várias vidas. Nesse filme está no catálogo da Netflix, o Mel Gibson faz uma direção impecável e o Andrew Garfield faz uma das melhores atuações dele. Então é uma boa dica de um filme de guerra para quem gosta desse gênero também e para quem não quer sair de casa durante a quarentena. Valeu, galera!